a letra que é o selozinho do Criador, que ele colocou em Abraham, virou, era Abraham, aí virou Abraham, e era Sara, virou Sara. Veja que o Criador colocou o selo dele em Abraão e também Sara, casal da aliança. Abraão, pai da fé, com a sua esposa e eles dois uma só carne. Prefigurando também aí, gente, o casamento monogâmico. O Criador, ele fez a aliança colocando a letra rei no nome tanto de Abraão quanto de Sara. Que lindo isso, né? Isso daí também já mostra pra gente qual é o casamento ideal. Qual é o casamento que prefigura o espírito, a essência da unidade. Fora as tradições humanas. É a vontade do Criador. É isso que a gente tem que entender. Uma coisa são tradições humanas. Outra coisa é a vontade, a realidade no espírito. Às vezes as pessoas têm uma dificuldade de entender o espírito. Porque vivem para as coisas da terra. Vivem para as coisas terrenas. Para a satisfação dos próprios interesses aqui nessa vida. Mas no espírito, nós vivemos para o espírito, para o reino, para cumprir a vontade do Criador, nos aperfeiçoar interiormente. As coisas exteriores, elas são para que a gente se aperfeiçoe interiormente. E não o contrário. Nós não andamos por vista, nem pelas aparências. Nós andamos pelo aquilo que não se vê, pelo interior. É o coração que vai determinar quem a pessoa é. A aparência, normalmente, é quem a pessoa quer ser. O coração é quem a pessoa é, porque o coração não usa máscaras. As aparências, sim. Entendeu a diferença, gente? É muito importante a gente saber discernir terra de espírito, corpo de espírito, aparência de espírito. O que a gente vê de espírito é como Davi quando lutou com Golias. As pessoas olhavam pela aparência. Olha, não vai conseguir derrotar nunca Davi, Golias, porque é pequeno e tal. Mas interiormente Davi era mais gigante que Golias porque tinha o Criador. Por isso que o que importa é o coração. Olha que lindo isso, gente. Não é maravilhoso?